Olha, teu, né? Filma. Passa pelos outros. Nós é do mal. Olha, teu. Virar o sarrafo daqui. Tirando a puta. Matou o sarrafo. Vai empatar. Vai lá, vai. Aquele burro pega lá, ó. Vai segurar o gato aí. Truco da vez, foi, né? Truco com a boca, velho. O cara se virou do mundo de fora. Vamos perder, né? Brisa. Olha a brisa. Ó. Ó, velho, vai deixar no fundo, três aí, né, mano? Mas não quer, cara. Não, sim. Foi casal do meio? Aqui deu, né? Consegue? Vai, consegue. Consegue, o cara sobe lá. Aqui, o Marcelo vai, né, Marcelo? Conhece o morro do Cunhar aqui? Né, Marcelo? O morro mais alto é do Cunhar, né? É, claro. O mais alto é do Cunhar. Agora que tá marcando minha poranga. E tem até no vestibular, como é que é no... Como é que é isso? Ah, chegaram no nome de novo? Não, tem jeito, né? Tem que chamar. Não, claro. Correto de golpe até vergonha. Se virar, se virar um 4, tá fugido. Ai. Ah, mas vem. Tá bem pertinho no pé aí? Tá subindo a serra. Tá assim, olha. Tá subindo a serra. Tá aí, ó. Cadê, viadinho? Ê, guri! Uma. Velho, ainda tortilho. Não. Tá feio? Como é que tá aí? Como é que tá aí? Eu pedi 6, velho. Não, tá maluco. 6 tá feio. Ah, foi pedir 6 pro cara aqui. Viu? Como é que tá aí o jogo? Nós estamos campeão aqui. Essa é negra de 3. O velho tá virado no guia dele. É, deu um só. Quem esse no Piazinho vai dar jet ski daqui a pouco vai levar? Vem que volta a ser.